vai chegar. Pessoal, ó, vocês já ficaram animados com a nossa condutora que vai receber a chama olímpica aqui no palco. Essa é a nossa tocha olímpica. Ela ainda está sem o fogo olímpico, que está já percorrendo as ruas da cidade. Estão passando aí agora os caminhões dos patrocinadores. Já passou ali o caminhão da Coca-Cola. Vem passando agora o caminhão da Nissan. Seguindo do caminhão a galera ali do Bradesco. Alô, galera da Nissan. Vamos fazer barulho aí. Alô, galera do Bradesco. Quem é que está com os batecos do Bradesco aí? Bota o bateco para cima.